Olá galerinha, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês aqui no canal. Antigas casas abandonadas. Aí galera, ó. Essa é top demais. Olha a garagem antigamente como era. A garagem da casa aqui, ó. Eu acho que era a garagem, viu? Deixa nos comentários de vocês. O quintalzinho da casa aqui, ó. É muito grande, tá cheio, muito cheio de mato. Não vou conseguir ir até ali, galera. Vou ficar devendo essa pra vocês. Essa porta aqui tá trancada. Chutaram com os pés já tentando abrir. Essa é antiga, hein? Olha o barracão lá. Eita, tá vendo? Bateu lá dentro, você viu? Bateu. Galera do céu, essa é top, hein? Ó, tem o varal, tem do pessoal aqui estender roupa. Essa é top mesmo, viu? Tem a luz em cima ainda, galera. Olha o piso da casa aqui. Os azulejos nas paredes aqui, galera. Olha. Isso é chique, hein? Muito top, galera. Acho que aqui era a cozinha da casa. Um banheiro não pode um banheiro desse tamanho, né? E aqui era a entrada da sala. Um quarto da casa aqui, galera. Tem mais luz aqui. Que é isso? Acho que aqui era a sala, sei lá, alguma coisa, viu? É muito grande, tá com as portas todas, essa tá intacta ainda. Dá pra morar ainda, galera. Tá top. Olha o banheiro, galera. Banheiro da casa aqui, ó. Aqui eu não sei o que era. Não sei se era dispensa, alguma... O quarto acho que não é, que é muito pequeno. Pequeno modo de dizer, né, mas um pouquinho grande. E aqui, galera, é aquela porta que nós tentamos entrar lá, que não conseguimos. Ela tá trancada. Por fora e por dentro. Essa casa é chique. Eu acho que tem outro do outro lado aqui, viu? Olha, quadro da energia aí. Quadro de luz, de força, né? Casinha top. É, pra ser muito chique, viu? E aqui, galera, mais uma casa aqui, ó. Mais uma casinha aqui, ó. Pessoal que são novos no canal, sejam todos bem-vindos aí ao canal aí. E aí, Pedrão? Bom dia, quem tá chegando aí? Ó, o Francival da Aventura, hein, cara? Ó. Rapaz, aqui o cara morar num lugar deste aqui era coisa chique, hein? Naquela época. Era bom, hein? Os caras tomavam uma cervejinha ainda. Tem uma cervejinha o pessoal tomava, Pedro. Olha a entrada aqui, ó. Chique, hein? Aí, rapaz. Vem entrada aí. A entradinha aqui, ó. Aí. Deixa eu falar um barulhozinho.
O forro aqui ainda é todo de madeira ainda, hein? Todo de madeira. Olha as fechaduras dessas portas aqui, galera, ó. Essa fechadura é antiga demais, hein, cara? Olha. As trancas. Tem uma rackzinha aqui ainda. O pessoal que morou aqui. Essa é antigona, galera. Olha aí, pessoal, a pia da cozinha aqui, ó. Coisa chique, hein? Aqui era a parte da lavanderia da casa. Lavanderia. Aqui acho que era tipo uma dispensa, um armário. Olha a altura aqui, galera. Essa é top mesmo, viu? Olha, ó. Tá tudo no lugar ainda. Muito chique. Olha a portona aqui tá trancada. É, galera, olha. A parte de baixo da pia. Quebrar aqui, já levaram várias coisas. Porta da entrada. Essa é grande, hein? Aqui era um quarto, galera. Quartão chique aqui, ó. Olha o piso. Piso de madeira. As fechaduras da janela da casa. Olha, ó. Aqui é a parte do quintal que eu falei que tinha bastante mato, galera. Pessoal, olha o armário da casa aqui embutido na parede, ó. O armário da casa. Fica nos comentários de vocês aí, galera, se esse aqui for o armário mesmo. Fica nos comentários de vocês. Essas portas aqui, ó. Ó, fechado. O forro. Ó, o banheiro aqui, galera, ó. Banheirinho aqui, ó. Se o Pedrão tá aqui, quem tá mexendo no forro que não tem como subir pra cima. E quem tá andando no quintal. Ó o quarto. O quarto era a sala da casa. Aqui eu não entendo que entrei por a porta da frente. E aqui tá parecendo com outra sala, galera. Olha a janelinha. Essa rack antiga aqui, ó. Essa antigona, hein? O barulho veio daqui, ó. Bastante barulho. Tá muito escuro aqui dentro, galera, mas dá pra ver, né? Pessoal, deixa os seus comentários que eu interajo com todo mundo. Respondo todos vocês que mandam mensagem para mim aí no YouTube. Sou grato a todos vocês. Agradeço muito. O pessoal que comenta. Pessoal, eu sou grato a todos vocês que comentam nos meus vídeos. Compartilha. Só tenho a agradecer a vocês, pessoal. Que é a parte da cozinha, galera. Olha. Aí, janelão aí, ó. O teto em cima aqui, o teto tá perfeito, cara.
partilhas da parede aqui, ó. Tudo intacto, nada quebrado, ó. Quarto misterioso, galera, aqui fechado, não abre de jeito nenhum. É isso aí, galera. Se inscreve, deixa aquele joinha, compartilha. E obrigado, galera. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.